pessoal, no vídeo de hoje, né, do nosso canal, pessoal, eu vou mostrar a vocês como é que assa, faz uma carnezinha na lenha como se fosse na brasa, né? Como é que eu vou mostrar a vocês, ó? Aqui, ó, vou colocar a lenha. Aqui é a lenha que eu coloco, né? Aí aqui, pessoal, aqui eu já coloquei a lenha. Aí eu vou ligar agora o fogo. Vou esperar um pouco a lenha todinha queimar. Quando a lenha todinha queimar, aí eu vou e coloco a carne. Aí a carne que eu vou assar é isso aqui, pessoal. Uma bistecazinha, né? Eu vou ligar aqui agora o fogo pra vocês verem como é que eu faço. É só esperar um pouquinho a lenha todinha queimar, porque não pode deixar a lenha com aquela fumaça, porque senão fica o cheiro na carne. Aí eu deixo ela todinha queimar, quando virar a brasa, aí eu vou e coloco a carne. Pronto, pessoal, a brasa já tá pronta, né? Aí agora eu vou colocar a carne. Pessoal, agora é só esperar um minutinho que ela já vai dar pronta. Pronto, pessoal, tá prontinha, né, assada. E agora a gente vai ver aqui, ó, como ficou, ó, bem assadinho, pessoal. Vou botar aqui no prato. Pronto, pessoal, agora vamos provar, né, como é que ficou. Pronto, pessoal, espero que você tenha gostado aí do vídeo, né? E eu peço a você que não é inscrito, que se inscreva no canal, né? E você que gostou, você deixa o like, né? Compartilhe nosso vídeo aí para o nosso canal crescer. E é isso aí, valeu, pessoal. Deixa o like.